Te amo, Deus. Tua graça nunca falha. Todos os dias eu estou em tuas mãos. Desde quando me levanto até eu me deitar, eu cantarei da bondade de Deus. És fiel em todo tempo. Em todo tempo tu és tão, tão bom. Com todo fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Tua doce voz me queima no fogo, na escuridão tua presença me conforta. Sei que és meu Pai, que amigo és, e eu vivo na bondade de Deus. Tão bom, todo fôlego.
és fiel em todo o tempo. Em todo o tempo tu és tão, tão bom. Todo fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Então cante isso com todo o seu coração, Ele é fiel. Boa noite, amigos e amigas que está ao vivo conosco na TV Macário. Está começando nesse momento o meu, o seu, o nosso programa Jesus é a Saída com o irmão Júnior. Meus amados, é um prazer estar de volta a estar convosco aí ao vivo na sua casa. Quero pedir licença a todos vocês para que hoje nós possamos mais uma vez entrar na presença de Deus nessa noite. Esse programa, meus queridos, é de inteira responsabilidade desse servo que vos fala, o irmão Júnior. Estamos aqui ao vivo da TV Macário, da cidade de Alto Santo, Ceará, para todo o Brasil. Já 50 conosco aqui, a nossa irmã Gilvânia, que vai aqui trazer algo da parte de Jesus. Também aqui a minha esposa, a irmã Régia, que está aqui junto conosco para banquetear aqui nessa TV, junto com vocês, para levar a palavra do Senhor, para que vocês possam ter a certeza que só Jesus é a saída. Nós vamos fazer aqui uma oração, vou aqui passar aqui para a irmã Régia, ela vai fazer uma oração para dar início aqui ao trabalho do Senhor Jesus, ao programa, e você que está aí, feche seus olhos, se ligue no trono do Pai, porque hoje pode ser, se você crê na oração que é enviada ao trono de Deus, feita aqui pela serva do Senhor Jesus, a irmã Régia. Ela apenas vai ser usada como instrumento para orar, mas quem opera é Jesus, quem é a saída é Jesus. Amém? Irmã Régia. Eu também quero saudar cada um que está conosco. Boa noite para você, amigo, que está aí acompanhando esse programa, Jesus é a Saída. Nessa noite, o Senhor tem uma palavra para a sua vida. Aleluia. Nessa noite, o Senhor, aleluia, visita a tua casa, visita o teu interior, se assim você permitir. Quero que você agora curve a sua cabeça junto comigo, junto com a irmã Gilvânia, também o irmão Júnior, e que você faça a oração que você desejar, aquilo que o seu coração precisa, aquilo que você deseja, aquilo que você almeja. Você vai inclinar a sua cabeça e vai falar com o Senhor, porque eu sei que Ele está, nesse momento, pronto a ouvir a tua oração. Amém? Soberano Deus, Pai eterno e santo, graças te damos, Senhor, nessa noite, na tua presença, Senhor. Obrigado por esta oportunidade, Senhor, de estarmos reunidos no teu nome, Senhor, glorificando e exaltando o teu nome. Pai querido, amado e santo, eu te apresento, Senhor, cada um, Senhor, que nesse momento entra em oração junto conosco. Aleluia. Cada um, Senhor, que se curva diante da tua grandeza. Aleluia. Cada um, meu Senhor, que nesse momento clama. Cada um, nesse momento, Senhor, que entrega a vida em tuas mãos, que entrega os sonhos, os projetos, as angústias, as lutas,
Ó Senhor, nós te pedimos, Pai amado e santo, que o Senhor, Pai do alto céu, estenda a tua mão de poder sobre a vida dessas pessoas. Ah, Senhor, que do alto céu o Senhor manifeste a sua glória, Senhor, no nosso meio. Opera milagres, maravilhas e prodígios, Senhor, através desse programa, meu Senhor. Alcança almas, meu Pai amado. Visita pessoas, meu Deus, que se encontram em desespero, que no momento não encontram saída e nem solução para os seus problemas. Acalma, Senhor, a tempestade. Traz a bonança, meu Pai, pois nós sabemos que só o Senhor, meu Deus, tem paz para as nossas vidas. Deus amado e santo, nesta noite tu tens liberdade, Senhor, no nosso meio, para operar milagres, para operar maravilhas, para operar prodígios, para fazer a diferença no meio do povo, do teu povo, para que essas pessoas, Senhor, possam sentir, meu Pai, o teu abraço, a tua presença, a tua paz. Ó, meu Senhor, que cada um, meu Pai, que agora, Senhor, faz esta oração juntamente conosco, possa se sentir abraçado, possa se sentir amparado, possa sentir verdadeiramente o teu amor, meu Senhor, porque nós sabemos que ele é infinitamente grande, que não há nada, Senhor, maior do que o teu amor por cada um de nós. Pai querido, Senhor, fortalece, Senhor, aqueles que estão cansados, aqueles que estão abatidos, aqueles que estão entristecidos. Nessa noite, Deus querido, amado e santo, entra com poder e glória em cada lar, Senhor, e manifesta o teu poder. Assim nós te pedimos, Senhor, e por fé já te agradecemos, em o nome de Jesus, amém. Amém, glória a Deus. Aleluia. Meus queridos, vou trazer aqui uma palavra para que você possa também aí na sua casa meditar. E depois nós vamos ouvir os louvores aqui e logo após nós vamos ouvir a irmã Giovana aqui trazendo algo da parte de Jesus. Se conta aqui no livro de Mateus, capítulo 14, versículo 22. Diz assim a palavra: Jesus anda por cima do mar. E logo ordenou Jesus que os seus discípulos entrassem no barco e fossem adiante para a outra banda. E enquanto despedia a multidão, subiu ao monte para orar à parte. E é chegado já à tarde, e estava ali só. E o barco já estava no meio do mar, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. Mas à quarta vigília da noite, dirigiu-se Jesus para eles, caminhando por cima do mar. E os discípulos, vendo-o caminhar sobre o mar, assustando-se, dizendo: és fantasma, e gritaram com medo. Jesus, porém, lhe falou, logo dizendo: tende bom ânimo, sou eu, não temais. E respondeu-lhe Pedro e disse: Senhor, se és tu, manda-me ir ter contigo por cima das águas. E ele disse: vem. E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas para ir ter com Jesus. Mas sentindo o vento forte, teve medo, e começando a ir para o fundo, clamou dizendo: Senhor, salva-me. E logo Jesus estendeu a mão, segurou e disse: homem de pouca fé, porque duvidaste? E quando subiram para o barco, acalmou o vento. Então aproximaram-se os que estavam no barco e adoraram, dizendo: és verdadeiramente o Filho de Deus. E tendo passado para outra banda, chegou à terra de Genezaré. E quando os homens daquele lugar o conheceram, mandaram por todas aquelas terras em redor e trouxeram-lhe todos os que estavam enfermos. E rogavam-lhe que os menos eles pudessem tocar a orla da sua veste. E todos que o tocavam ficavam sãos. Meus queridos, Jesus é perfeito. A palavra diz que todo aquele que nele crê será salvo, tu e a tua casa. Estamos aqui em mais um programa
Jesus é a saída, com o irmão Júnior. Vamos ouvir aqui um louvor. Já está conosco aqui a irmã Graça, a minha irmã, lá de Mossoró, Rio Grande do Norte. Está conosco aqui ao vivo, né, para todo o Brasil. Um abraço, minha irmã. Que Deus abençoe. Que um dia nós podemos dizer que eu e a nossa casa servimos ao Senhor. Que Deus abençoe aí vocês em Mossoró, Rio Grande do Norte. Quem é santo como o nosso Deus? Quem é? Ninguém é santo, só Deus, só Jesus Cristo e o Espírito Santo. Esses são os nossos santos, né? As três figuras, Pai, Filho e Espírito Santo, esses são santos. O resto, para outros, para todos, diz assim a Bíblia, todos pecaram e destituídos foram da glória do Senhor. Então, só Jesus Cristo nós adoramos, porque só Ele é santo. Está sempre comigo, verdadeiro o grande eu sou, Deus Criador. Na hora da luta, só Ele me escuta, me socorre com prazer. Só Ele é santo, santo, santo é o Senhor. Só Ele é santo, santo, santo. Só Ele é santo. Está conosco também aqui a nossa irmã Meirinha Bezerra, Silvana Salles, Vilma Bezerra aí de Fortaleza. Que Deus abençoe a todos vocês. Que Deus possa lhe abençoar aí aonde você está. Também está conosco a nossa irmã Maísa
Amorim. Abençoe, Deus lhe abençoe, minha amiga. Vamos ouvir aqui agora com a nossa irmã Gilvânia algo que é que Deus tocou hoje na nossa irmã. Ela vai trazer algo aqui, meu querido, não é da parte dela, é da parte de Deus. Ela vai aqui ser instrumento vivo para que você hoje possa receber a sua bênção aí aonde você está. Irmã Silvana, é um prazer estar mais uma vez aqui com a irmã, ministrando aqui algo da parte de Deus, e deixe Deus usar. Amém? Amém. Amém, irmão Júnior, a paz do Senhor, a paz do Senhor para a irmã Régia. É, mais uma vez estamos aqui para dar honra e glória ao Senhor, né? Porque aleluia, só o Senhor é digno de honra, de glória, de louvor e de toda exaltação. Que Deus continue te abençoando, irmão, junto com esse amém, projeto. Amém. É, Jesus é a saída. E Ele é. E continuará sendo a saída. Assim como Ele foi para nossas vidas. Glória. Ele continua sendo a saída para a vida de pessoas que muitas vezes olham para um lado e para o outro e não vê saída. Mas eu quero dizer nessa noite que Jesus é a saída. Eu creio. Que Deus continue abençoando, irmão, junto na sua casa, toda a sua família. A sua esposa, irmã Regis, que está aqui conosco nessa noite. Deus abençoe a minha casa, a minha família. Em nome de Jesus. E abençoe essa TV, né, que tem aberto as portas para esse programa. Deus tem feito grandes coisas e eu creio que ainda continuará fazendo através de nossas vidas. Aleluia. Nessa noite, irmãos, vamos abrir as nossas Bíblias no livro de Marcos, a partir do capítulo 5. A palavra que, na qual o Senhor tocou no meu coração, para trazer nessa noite aqui. Marcos capítulo 5, que vai falar de uma mulher e da ressurreição da filha de Jairo. Capítulo 5, a partir do versículo 21. E diz assim a palavra do Senhor: E passando Jesus outra vez num barco para outro lado, ajuntou-se a ele uma grande multidão, e ele estava junto do mar. E eis que chegou um dos principais da sinagoga, por nome Jairo, e vendo-o, se prostrou aos seus pés e rogava-lhe muito, dizendo: Minha filha está à beira da morte. Rogo-te que venhas e lhe impõe as mãos para que sare e viva. E foi com ele, e o seguia uma grande multidão que o apertava. Então, uma certa mulher, que havia 12 anos, que tinha um fluxo de sangue, e que havia padecido muito com muitos médicos e despedido tudo quanto tinha, e nada lhe aproveitando isso. Antes, indo a pior, ela, ouvindo falar de Jesus, veio por detrás, entre a multidão, e tocou nas suas vestes, porque dizia: se tão somente tocar nas suas vestes, sararei. Amém? Somente até aqui. Nós podemos ver, em uma só palavra, duas histórias. Nós vamos ver a história dessa mulher do fluxo de sangue e também vamos ver a história da filha de Jairo, que o próprio Jairo, como a Bíblia fala, que ele era um dos principais das sinagogas. Jairo era um homem muito importante naquela época. Era um homem de grande poder aquisitivo, mas quando ele viu que a filha dele estava muito doente e estava à beira da morte, irmãos, ele não teve outra saída. Ele não viu outra solução a não ser ir diante de Jesus. Porque eu creio que Jairo não conhecia Jesus, de ter se aproximado antes de Jesus, mas ele tinha ouvido falar do que Jesus fazia. Ele ouvia falar dos prodígios, maravilhas que Jesus fazia. É verdade. Porque por onde Jesus passava, a Bíblia diz que a multidão sempre o seguia. E eu creio que por aquelas redondezas isso se espalhou. E a Bíblia vai dizer que o homem daquele, com o poder aquisitivo que tinha, e que não talvez se submetia a ninguém, mas quando ele viu que não tinha outra solução, não tinha outra saída para a filha dele, ele vai procurar Jesus. E a Bíblia diz que quando Jairo vê Jesus, ele vai prostrar-se aos seus pés. Ou seja, ele vai se lançar, se jogar aos pés de Jesus. Louvado e exaltado seja o nome do Senhor. Sabe por que isso acontece? Porque tem vezes que nós somos tão autoritários, muitas vezes nós somos assim, achamos que não dependemos de ninguém, achamos que não precisamos de ninguém,
Mas acontecem situações em nossas vidas para nós entendermos que existe um soberano, que existe um Senhor que está acima de todos nós, e esse é Jesus Cristo de Nazaré. E acontecer essa situação com Jairo, ele vai se prostrar aos pés do Senhor e vai rogar. Se não bastasse ele se prostrar aos pés de Jesus, ele vai rogar, ele vai clamar, ele vai pedir por socorro. Ele vai dizer: Jesus, a minha filha está à beira da morte. Eu peço que você venha comigo. E a Bíblia diz que Jesus vai. E quando Jesus vai, sempre, como eu já falei, a multidão acompanhava Jesus. Jesus era rodeado pela multidão. E a Bíblia diz que, diante daquela multidão, Jesus vai sentir um toque. E ele vai perguntar: quem me tocou? Porque, irmãos, nós sabemos que se eu estiver no meio de uma multidão, nós vamos sentir sempre um aperto, sempre uma impressão. Mas Jesus sentiu um toque. É diferente. Porque a Bíblia diz que esta mulher, há 12 anos, ela tinha um fluxo de sangue. E, segundo a lei daquela época, pessoas assim eram exclusas. Aquela mulher não podia sair. Mas também eu creio que ela ouviu falar de Jesus. E quando ela ouve falar de Jesus, pela sua fé ela diz: se tão somente eu tocar nas suas vestes, eu sararei. Aleluia. Se tão somente eu tocar nas suas vestes, eu serei curada. E Jesus vai dizer assim: quem me tocou? E seu discípulo diz: Senhor, a multidão te aperta. E o Senhor pergunta: quem me tocou? Jesus não estava perguntando quem estava apertando ele. Ele perguntou: quem tocou? Porque apertar e tocar é diferente. Ela tocou. É verdade. E Jesus vai dizer assim: alguém me tocou diferente, porque de mim saiu virtude. Alguém tocou em mim diferente, porque de mim saiu poder. Aleluia. Pois então que você possa tocar em Jesus, para que dele saia poder, para sarar e curar todas as feridas. Aleluia. Para sarar e curar todas as nossas enfermidades. Aleluia, aleluia, louvado e exaltado seja o nome do Glória Senhor. Glória a Deus. E a Bíblia vai dizer que aquela mulher vai dizer toda a verdade. Foi eu, Senhor, que te toquei. E ele vai dizer o quê? Filha, a tua fé te salvou. Vá em paz e ser curada deste seu mal. Oh, glória. Glória a Deus. Aleluia. Porque aquela mulher, ela era exclusa da sociedade, porque se ela tocasse alguém, a pessoa ficava impura. Ela não podia Verdade. Estar no meio da sociedade. Mas eu acho lindo porque ela toca em Jesus. Porque quando nós tocamos em Jesus é diferente, porque ele tem todo o poder. Que quando a mulher toca em Jesus, não é ele que se torna impuro. É ela que se torna pura. Oh, é glória. Ela que se torna curada. É ela que fica purificada. É aleluia. Jesus. Oh, aleluia. Porque com Jesus tudo é diferente. É verdade. Eu quero te dizer aqui, através dessas duas palavras, sobre você se prostrar aos pés de Jesus, sobre você clamar e sobre você ter fé. E sobre nós reconhecermos que todos nós somos carentes e necessitados de Jesus, do poder de Jesus, de tudo aquilo que Jesus tem para nossas vidas. Todos nós temos essa carência. Porque este homem, ele podia olhar, quantas vezes talvez ele olhou e talvez até falou que não precisava de nada, que não precisava de ninguém, porque ele tinha dinheiro, porque ele tinha poder aquisitivo, mas vai chegar um dia que ele reconhece que precisa sim. Então, chega na minha e na sua vida reconhecer que todos nós precisamos sim de Jesus. Independente do dinheiro, independente da posição social, independente de como é a minha e a sua vida, eu quero dizer que todos nós precisamos, sim, de Jesus. Glória a Deus. Todos nós somos carentes e necessitados de Jesus. Reconheça, não tem dinheiro, não tem nenhuma posição social que faça com que alguém olhe em qualquer momento da sua vida e vá achar que não precisa de Jesus. Pode você ter achado isso aí hoje, mas um dia
você vai olhar e reconhecer que você precisa de Jesus. Aleluia. Não existe, irmãos. Pode ser o mais milionário. Olha o que aconteceu nessa época da pandemia. Pessoas de poderes altíssimos, aquisitivos, pessoas morreram. Eles não puderam comprar cura. É verdade. Mas muitos, independente que tivesse dinheiro ou não, os que Jesus quis foram curados. Passaram pela pandemia e não morreu. Passaram ilesos. Entenda que tudo é Jesus. Eu creio, irmãos, que como a Bíblia fala das pestes, tudo o Senhor permite, eu creio que essa pandemia veio de ensinamento para nossas vidas. Veio de ensinamento até como foi na vida de Jairo. Pessoas que, às vezes, se asseguram na sua posição social, se asseguram no seu cargo, no seu poder aquisitivo. É verdade. E não lembra de Jesus. Porque nesse momento que teve essa pandemia, na qual todos nós enfrentamos, foi um momento que todas as pessoas pararam para analisar. Pessoas que ficaram... Nós ficamos muito tempo presos dentro de casa. E teve tempo para analisar, pessoas pensaram, pessoas clamaram ao Senhor, pessoas que antes não lembravam do Senhor, pessoas que antes não clamavam, que não oravam, mas todos se voltaram para o Senhor. E não deixe, não espere que uma situação difícil aconteça para você se voltar para o Senhor. Porque quando a Bíblia aqui vai especificar que Jairo, ele era um dos principais das sinagogas, quer dizer que o poder aquisitivo dele não valeu de nada, quer dizer, e ensinar e mostrar que, mediante disso, ele um dia chegou a precisar de Jesus. E é assim que acontece. Mas não espere acontecer como aconteceu na vida dele, porque a filha dele estava enferma e ele não viu outra saída a não ser buscar Jesus. Não espere você estar em uma situação difícil que você não veja outra saída e vai buscar Jesus. Aleluia. Como o programa que é Jesus é a saída, mas busca Jesus quando tudo está bem. Procure Jesus mesmo tudo estando bem. Adore e exalte o nome dele porque ele é santo, porque ele é poderoso, porque ele é bom, porque a misericórdia dele todos os dias nos alcança. Busque ao Senhor por isso. Não espere você estar prostrado, não espere você estar acamado, não espere você estar enfermo para buscar Jesus, não. Porque Jesus não busca de mim e de você migalhas, e isso é migalhas. Eu buscar ele só quando eu preciso. Eu buscar ele só porque eu estou vendo que não tem outra saída. Não. Adore e exalte o nome dele quando tudo está bem. Adore e exalte o nome dele, busca ele, você estando bem, a tua casa estando com fartura, você e sua família estando com saúde, busque o Senhor, adore o Senhor, seja grato nas pequenas coisas, seja grato ao acordar todos os dias, aleluia. Seja grato por mais uma oportunidade que o Senhor dá. Aí a Bíblia diz que após Jesus falar com a mulher do fluxo de sangue e dizer, vai em paz, a tua fé te salvou. Vai vir umas pessoas da casa de Jairo e vai dizer, Jairo, não incomode mais um mestre, porque a tua filha já morreu. Aí o Senhor vai dizer o que para Jairo? O Senhor vai dizer, Jairo, crê. Somente. Porque sempre vai chegar alguém, é o fim, acabou. Não tem mais jeito para alguém. É verdade. Alguém não tem mais solução. Mas a palavra do Senhor nessa noite para você, que tem perdido as esperanças, que alguém tem dito, não tem mais jeito para o teu casamento, não tem mais jeito para o teu filho, não tem mais jeito para o teu esposo, para a tua esposa. A palavra nessa noite é crê somente. Porque se tu crês, verás a glória de Deus. Aleluia. Nós temos que crer. A palavra do Senhor diz que sem fé é impossível nós agradar o Senhor. Crê somente que Deus é poderoso, que Deus é fiel. Creia, continue crendo na tua família, continue crendo na tua casa, continue crendo nos teus filhos, aleluia. Continue crendo no teu casamento. Não é o teu fim, porque Jesus ainda continua sendo a saída. Oh, glória, aleluia. Glória a Deus, irmão Júnior, irmã Régia. Amém. Irmã Giovana, é fiel. É interessante, você mencionou aqui a pandemia, né? Quando você que colocou aqui a pandemia no meio da sua ministração, me veio aqui em mente um testemunho que eu ouvi, né, na televisão, de um senhor de 77 anos, foi acometido aí pelo Covid, e ele tinha uma certa posição financeira boa, né, um homem rico. E ele era ele, a mulher e 9 filhos.
e nenhum era crente. Nenhum servia ao Senhor Jesus. E ele disse que todos pegaram Covid, mas o que pegou mais sério foi ele, que foi até entubado. Ele passou 28 dias entubado. Veja bem, um senhor de idade, já a idade frágil, e pega o Covid, irmã Régia, e passa 28 dias entubado. Quando ele disse que quando foram colocar o tubo nele, ele ainda estava consciente. Ele disse que ainda viu ainda. Ele disse que depois dali ele não viu mais. Quando chegou ao término dos 28 dias, né, tiraram o tubo, ele estava já consciente, curado. Aí foi para a enfermaria, para o quarto dele, né? E ali os filhos dele começaram a dizer o que tinha acontecido, irmã Giovanna. E disseram a ele: pai, o senhor passou 28 dias entubado. Aí ele disse, aí ele continuou a se acreditar. Mas viu o relatório médico, e ali, hospital particular, é o dinheiro na hora. E ali foram gastos com ele 108 mil reais durante essa estadia dele lá, de 28 dias, né? Entubado. Aí foi aonde ele reconheceu, né, do poder de Jesus. Glória. Ele disse que daquele momento ele reconheceu que só tinha uma saída para eles, que era Jesus. Aleluia. Ele chamou seus filhos e a sua esposa, ambos de várias, da mesma idade, e disse: olha, aquela irmã que mora junto da nossa casa, todo dia fala de Jesus para nós. E a gente nunca demos ouvido àquela irmãzinha. Mas hoje, Deus me tocou no coração e eu quero me entregar a minha vida para Jesus. Aleluia. A mulher dele com os filhos ficaram admirados, porque ele era meio duro, né, com o evangelho. Aí o filho dele perguntou: meu pai, o senhor fala tanto mal, né, dos crentes, por que o senhor está tomando essa decisão, meus filhos? Eu só tenho que agradecer a Jesus. Eu passei 77 anos respirando sem pagar um centavo. Oh, glória! Jesus me deu o ar, não só a mim, mas a minha esposa e a todos vocês. E ele nunca cobrou um centavo. Aleluia. E eu passei aqui 28 dias e nós gastamos essa quantia absurda. Então, eu, de hoje em diante, se vocês ouviram o seu pai, vai me seguir também. Porque eu não saio mais desse Jesus que me dá o fogo de vida sem cobrar nada. Aleluia, glória a Deus. Então, é esse Jesus que a irmã Giovana acabou aqui de falar, tanto do fogo de sangue da mulher, como do Jairo. Não tem outra saída, meus queridos, a não ser Jesus. Não tem. Só tem Jesus para mim e para você. Aleluia. Para que a minha saída, irmã Régia, a sua saída, a nossa saída, só vem dele. Aleluia. Eu estou muito feliz por esse momento. Eu estava em Fortaleza, na capital, e eu achava que não ia dar tempo de estar aqui, mas prove a Deus e, né, nós estamos aqui hoje juntos, né, reunidos, e fazendo o programa junto com vocês. A irmã Régia vai aqui falar aqui, o pessoal que está ao vivo conosco. Dê um alô aí para ela, irmã Régia. Está conosco aqui o Emanuel Fernando, Zinete Macário, um abraço, Zinete Macário. Eu sempre digo que essa TV aqui é herança tua, viu? Ô, Glória! Herança tua, porque você foi uma mulher aqui na cidade do Alto Santo
que esteve presente. Que começou, foi, né, verdade. Na rádio, e que foi uma mulher que Alto Santo inteiro, toda a região, todo o município, amava. E eu sei que isso aqui, que está no teu sobrinho, é fruto dela. É fruto seu. Isso é herança, né? Um abraço para você, viu? Você é muito especial, Zineto Macário. Eu quero deixar um abraço para a Vilma, minha irmã. Que Deus abençoe, minha amada. Continue na tua vida, na tua casa e no meio da tua família. Quero deixar um abraço também aqui para a Lucineide Salles, a nossa irmã Lucineide, que congrega conosco ali na Assembleia de Deus, Templo Central, aqui em Alto Santo. Deus te abençoe, minha amada. Quero deixar aqui um grande abraço para a Clédina. Clédina, lembro muito de você. Ô, Glória. Viu? Que Deus te abençoe. Ela está ali em São Paulo, ela pede oração. Amém, nós iremos orar por você não só agora, mas a partir de hoje você estará nas minhas orações. Pode ter certeza, minha amada. Jesus. Que Deus te abençoe, minha amada, cada dia mais, viu? Está conosco também aqui. Como é o nome dele? Aprígio. Aprígio Salles, é? Não. Eu não estou vendo ele mais aqui, não. Sumiu. Eu também quero, nesse momento, pedir aqui um louvor que a Marta, ela pediu. O nome do hino é Eis-me Aqui, né? Eis-me Aqui. Enquanto ele procura, o irmão Júnior vai continuar falando aqui sobre a palavra de Deus. E você fique aí ligado. Fique aí ligado conosco, porque o Senhor, ele tem infinitamente mais para a tua vida. E eu creio que se você crê, nessa noite, você vai sair desse programa abençoado. Amém? É porque o meu parou, que o meu parou, que a internet ficou. Falei. Glória a Deus. Tem mais pessoas aqui conectadas, né? Irmãos, amigos. Também está a irmã Marisa. Participou a irmã Marisa, a irmã Marta, Eupringe, irmã Eupringe, irmã Silvana Salles, Dejane Crispim. É uma bênção. Eunice Ferreira. Glória também a Deus. O irmão Edson está assistindo. Ô, Glória, irmão Edson. Abraço, meu irmão. Do Jardim 2, a parte do Senhor. Marta Bezerra. Marta Bezerra. Eita, Glória, é minha tia. Lene, trabalha com você, Lene Araújo. Um abraço, Lene. Boa noite, ela deu boa noite. Deus abençoe. A irmã Naí Saldanha. Glória a Deus, irmã Charlene. Glória a Deus, irmã Charlene. Antônio Oliveira. Amém? Amém. Pois é, meus queridos. Essa palavra aqui, que a irmã trouxe, né, tanto ao... A mulher do fruto de sangue, como o Jairo, são pessoas totalmente diferentes. Né? Uma tinha um poder financeiro elevado, a outra tinha, mas perdeu tudo com a sua enfermidade, indo buscar a cura aonde não existia. Pessoas que se promovia de ser sábio, né? Mas, na verdade, não sabia de nada, porque o texto diz, nos garante que ela perdeu tudo com essas pessoas, irmã Régia, mas não foi tido êxito. Ela levou tudo que ela tinha, gastou com essas pessoas. Mas o nosso Jesus, irmã Régia, irmã Giovânia, é Jesus que ele faz sem pagar nada. A sua saída, meus queridos, não precisa pagar nada, irmã Giovânia. É só você se prostrar aqui, como o Jairo, como a mulher. Eles não olharam, irmãos, para a multidão, irmã Régia. Verdade. Se vão olhar aqui, que o texto vai nos garantir que tinha, em todos os textos aqui, tinha multidões. Eles não foram olhar para multidão nenhuma, para a dificuldade, para os problemas que eles encontraram no caminho. Porque eles ouviram falar de Jesus e tiveram a convicção que só ele era a saída para ambos.
tanto a mulher como o Jairo para sua filha. É esse Jesus que nós falamos para você, que nós passamos para você, que ele sim é a saída. Eu estava na casa do nosso diácono, meu irmão Galego, e um amigo meu do Pernambuco me ligou e disse: irmão Júnior, a minha mulher está enferma, irmão Júnior, no hospital, e eu queria que você aí, dá um centro de agora aí, é clamar a Jesus por minha esposa. E ali, eu e o nosso irmão Galego, irmã Régia, irmã Giovana, fizemos ali um clamor, né? Um clamor a Jesus, um clamor de gratidão. Porque ele lá no Pernambuco, lembrar, né, que a gente estamos fazendo o certo, que é pregar a palavra. Porque quando a gente é reconhecido por pregar a palavra e viver a palavra, irmão, é grato por isso. A gente tem que ser grato por isso. E ali foi feita uma oração, né? E ele me comunicou que a mulher dele já está bem melhor. Né? Porque Jesus, ele faz da maneira dele. Ele opera da maneira dele. É oração, é no louvor, é se você crê. Então, se você crê que aquele louvor, né, tem o poder de libertar, ele liberta o louvor. Você achou o louvor? Também, como tem cura. Vamos ouvir aqui o louvor da Marta, né? Da Marta Bezerra. Está pedindo louvor e nós vamos agora trazer aqui de louvor para que a nossa amiga lá escute esse louvor. Rodeado de glória, eis adorar 24 horas os serafins cantam: Santo, Santo, incansavelmente, Santo, Santo. E eu, um homem tão falho, e te pra ele. Então me toca com essas brasas do altar e me transforma, vem me purificar. Então me toca com essas brasas do altar e me transforma, vem me purificar. Levante as mãos. Com essas
conta conosco, Jesus. Envia-me. Eu estou aqui, eu estou. Glória a Deus. Vou mandar aqui um alô aqui para a nossa irmã Rita Silva, mulher abençoada, mulher usada por Deus. Que Deus lhe abençoe, minha irmã Rita. Seja bem-vinda a esse programa. Também quero aqui dizer para vocês, Zineto e Macário, que essa alegria que você está sentindo aí não é da irmã Régia, não é minha, não é aqui da irmã Gilvânia, é o Espírito Santo que lhe contagia, que vai aí até você, nesse momento onde você está, e alegra a sua alma. Esse programa aqui é para isso, é para alegrar aquele que está ao vivo conosco, ouvindo esse programa, essa palavra que foi ministrada aqui pela nossa irmã Gilvânia. É essa a intenção desse programa. Jesus é a saída. É de levar algo para você, para que você se sinta assim, tocado pela palavra de Jesus. Esse programa aqui, Deus tocou no meu coração, para que essa atitude chegar até você. De nós estamos aqui, renunciando a nossa casa e levar para você Jesus. Aleluia. Para a sua vida. A irmã aqui falou que talvez possa até dizendo para vocês que chegou o fim, que está acabado. Mas nós estamos aqui para dizer ao contrário. Aleluia. Nós estamos aqui, nós três, passando para você que nada acaba diante de Jesus. Porque a irmã que ministrou que aquela mulher, ela chega por trás e ela não vai abraçar Jesus. Ela toca. E de enferma passa a ser curada. Aleluia, né? Jesus, ele não olhou para quem tocou. Ele olhou da maneira que ela tocou. Da maneira que aquela mulher toca em Jesus. Ela toca com sinceridade. Com simplicidade. É verdade. Com humildade. Ela não foi pela frente querendo aparecer. Não, não. Ela foi por trás. Aleluia. Porque ela sabia que ali ia sair poder. Porque quem toca em Jesus, irmãs, tem que sair poder. Porque ele é santo.
Ele é poderoso. Que Deus possa abençoar vocês que estão em casa. Quero aqui já, obrigado à irmã Régia, obrigado à irmã Gilvânia. Já está chegando o fim do programa. E tem pessoas que dizem, mas vamos, faça todo dia. Mas é complicado, né? Mas vamos orar a Deus, né? Vamos orar a Deus que se for da vontade de Deus, né? Deus vai suprir a necessidade e nós vamos passar aqui a ter mais dias na semana. Eu quero agradecer a Deus, primeiramente, a vocês dois. E você que está aí em casa, né? Também renunciou os seus afazeres e estando conosco ao vivo, né? Nesse programa, Jesus é a Saída com o irmão Júnior. Sinta-se abraçado por nós três e por Jesus. Quer falar alguma coisa? Um abraço para Lene Araújo, essa mulher guerreira. E também trabalha ali comigo. Deus te abençoe, viu, Lene? Amém, Malena. Deus abençoe. Continue te abençoando, porque abençoada você já é, né, minha amada? Que o Senhor continue na tua vida, abençoando cada dia mais, amém? Também a do Carmo, Alvani Oliveira. Que você possa compartilhar esse vídeo. É ao vivo, mas ele vai ficar gravado. E você pode alcançar muitas vidas compartilhando esse vídeo. Esse vídeo pode chegar muito além. Ele pode chegar a pessoas que estão nesse momento pensando em desistir da vida, pensando em desistir de um filho, de um esposo, de um filho que está nas drogas. É verdade. De um esposo que está no alcoolismo, na prostituição. Então, você pode, nesse momento, aleluia, nos ajudar a resgatar essa vida, a resgatar essa família, a transformar essa família. Seja um mensageiro do Senhor. Você pode, nessa noite, estar compartilhando. Compartilhe com o maior número de pessoas que você puder, porque eu sei que, nessa noite, o Senhor alcançará muitas vidas através dessa mensagem. Amém? Eu quero que você também, que esteve conosco até agora, se sinta abraçado pelo Senhor. Que você se sinta amado, porque você é amado. Ninguém te ama como o Senhor te ama. Ele deu o seu único filho para morrer na cruz, para que eu e você tivéssemos direito à vida eterna. E aleluia, ninguém faria isso. Eu não daria o meu filho, você não daria o seu filho. Mas Deus, o Criador, o Pai, Ele deu o seu único aleluia. Filho para que nós tivéssemos direito à eternidade. Então, nessa noite, saiba que você não é derrotado, que você não é esquecido, que o Senhor te ama, que Ele te olha, que Ele te cuida e que nessa noite ainda assim tem saída para o seu problema, aleluia. Tem saída para a sua eu dor, creio, tem creio. Saída para a sua angústia, tem saída para o seu sofrimento e a saída está diante de ti, ela se chama Jesus Cristo de Nazaré, amém? Amém. Um abraço a você, amigo ouvinte. Quero também mandar aqui um alô rapidamente aqui para a nossa irmã Conso, lá do sítio Tabuleiro das Moças. Minha irmã, Deus abençoe aí todos vocês aí, uma pessoa do nosso irmão Bezerrinha. Também eu quero mandar aqui um abraço para minhas irmãs, para a família Alves, lá em Mossoró. Que Deus abençoe todos vocês, viu? É que Deus abençoe a família Alves, a família Bezerra Epifânio e a família Cláudio. Freire e a família Macaro e toda a família que está aqui ao vivo aleluia, junto conosco. Jesus. Quero também mandar aqui um abraço lá para São Paulo. A dona Glorinha, o irmão Melão, o irmão Robson, César, que Deus abençoe vocês todos, viu? No nome de Jesus. Bom, chegou ao fim do término do nosso programa e vamos fazer aqui uma oração para nós ir para casa. Que Deus abençoe a todos nós, que Deus possa mais nos abençoar, né? Como já vem abençoando até o dia de hoje. Vamos orar. Querido Deus, Deus Pai que está no céu, na tua presença que estamos, ó Pai, com gratidão a ti, por esse dia, por essa noite, por esse programa, ó Pai, que está aí ao vivo, Senhor, para todo o Brasil, saindo aqui, ó Pai, da cidade de Alto Santo, no Ceará, para todo o Brasil, pregando o teu evangelho, levando, ó Pai, uma palavra amiga, levando, Senhor, um consolo para
aquela pessoa, Senhor, que escutou esse programa, aquela pessoa que está angustiada agora nesse momento, ó Pai, que o Senhor possa tocar com o Teu Espírito Santo, ó Pai, curando, libertando, ó Pai, tirando tudo aquilo que não vem de Ti. Abençoa, meu Deus. Entra, ó Senhor Jesus, na vida de cada um que está ao vivo nesse momento. Que o Senhor possa, meu Deus, acampar os Teus anjos no lar de cada um. Retira, ó Pai, desses lares toda maquinação ao contrário, Senhor. Que o Teu nome, ó Pai, venha ser glorificado. Aleluia. Tanto na nossa casa como na casa que está aí ao vivo nesse momento. Porque nós cremos no Deus do impossível. Nós cremos no Deus de perto e de longe. Por isso, ó Pai, nós Te rogamos, nós Te clamamos no nome santo de Jesus, e quem crê diz amém. Meus queridos, esse foi mais um programa Jesus é a Saída com o irmão Júnior. Fica com Deus, que Deus abençoe para todo sempre. Amém. Cristo veio ao mundo para nos ensinar o amor, enviado por seu Pai. Muitos pés ele lavou, mas o homem não entendeu e então crucificou. Foi no monte do Calvário que ele mostrou o seu amor. Mas em breve vai voltar, foi o que ele prometeu. Você pode confiar, é promessa do Filho de Deus. Seu nome é Jesus, glória. Seu nome é Jesus, glória. Ele prometeu voltar. Basta a gente confiar na promessa de Jesus. Seu nome é Jesus, glória. Seu nome abre nosso coração e deixar ele habitar. Diga não seu próprio eu e se entregue a Jesus. Declare seu amor por ele, foi o que fez por nós na cruz. Mas em breve vai voltar, foi o que ele prometeu. Você pode confiar, é promessa do Filho de Deus. Seu nome é Jesus, glória. Seu nome é Jesus, glória. Ele prometeu voltar. Basta a gente confiar na promessa de Jesus. Seu nome é Jesus.